Darmos aos jovens opções curriculares e não imposições curriculares. Ela deve servir ao preparo para o exercício da cidadania, o que nos impõe, por exemplo, combater a evasão escolar que assola o ensino médio. Ah, ela deve também servir à qualificação para o trabalho, o que recomenda à escola disponibilizar uma opção de formação técnica. E profissionalizante que também se institui uh, neste dia.